jogar em outro gramado, né? Todas jogam no mesmo campo, né? E isso complica um pouco, né? O gramado ruim, se tratando de um clássico, acaba atrapalhando um pouco o jogo, né? Mas a gente não pensa nisso, né? O campo vai estar ruim para os dois lados e... Tira o negueba daí.